galera, beleza? É o Kuro aqui trazendo mais um vídeo de Stone Flintstones pra vocês aqui no canal. E hoje, depois de muitos episódios, estou começando um vídeo sozinho. Sim, isolado, triste e solitário. Não tem ninguém online no servidor. Nos últimos episódios, o Elquinho tá sempre com convidados por aqui, né? Ou é a Ruiva, ou é o Lúcio, ou é o Twi, ou é o Deluxe, ou é todo mundo junto. Mas esse episódio estamos começando sozinhos, porque eu quero dar uma mostradinha de leves na vila pra vocês, tá? Como as coisas estão. E comentar basicamente sobre o andamento dos últimos projetos, que é basicamente o Buraco dos Cogumelos e o Castelo do Lucinho. Bom, pra começo de conversa a gente tem um lugarzinho gostoso aqui, ó, onde a gente pode se aquecer no fogo azul, que faz parte das reformas que o Lúcio e o Twi estão fazendo aqui na nossa antiga fazendinha comunitária. Porque, galera, isso aqui vai virar uma praça, a praça central do Stone Valley. Eles também deram uma boa reformada aqui. E reparem, galera, enquanto eu estiver passeando por aqui, naquilo, galera. Pois é, as plantas do Nether continuam crescendo muito bem aqui no nosso mundo, graças ao poder do Pato Reto. E vamos começar esse vídeo daquele jeito certo de se começar um vídeo de Stone Valley, que é pedindo para o Pato Reto nos abençoar com muitos likes, galera. Eu quero 1.500 likes nesse vídeo e muitos comentários e sugestões e coisas boas e boas energias pra gente. Ó, galera, estou aqui na área do Pedro Player pra mostrar pra vocês as novidades, tá? Tem várias casinhas bem legais aqui que o Pedro tá trabalhando. E tem um lugar em especial que ficou muito bonito mesmo, que eu quero mostrar pra vocês, que fica por aqui. Passando aqui pela beirola de madeira do Pedro, a gente chega nesse outro pedacinho aqui, ó, que tem mais um pula-pula, né? Os pula-pula do Lúcio. Eita. Tá, mas colocaram vinha. Só que ela não funciona. Mano, essa vinha só atrapalha. Pronto, funcionou. Olha só que área legal que o Pedro tava trabalhando aqui, galera. E que dá acesso ao... nada! Essa área aqui é uma área onde a gente pretende construir no futuro. Mas olha que montanha bonita. E justamente por conta dessa montanha bonita, é que nas obras do castelo vamos precisar do Pedro Player. Se você está vendo os vídeos aqui do canal e do canal dos outros participantes, você tá ligado que a gente tá construindo um castelo, que é o Castelúcio, certo? Que é o castelo do Lúcio. E, galera, aqui no Castelúcio a gente tem o seguinte... Ah, tinha uma pressure plate ali que não me deixou fechar a porta, malditinha. No Castelúcio, galera, a gente tem o seguinte, mano. A gente tem essa parte aqui, ó, onde tem a murelheira, a muralha, entendeu? Murovski, que eu comecei a dar uma arrumada na montanha, mas eu não sou a melhor pessoa do mundo pra arrumar a montanha. Então eu quero que o Pedro, na verdade eu não, o Lúcio quer que o Pedro venha aqui dar uma ajuda pra gente arrumar essa parte da montanha. A Ruiva tem um projeto pra essa parte aqui, beleza? E aí depois a gente vai começar... a fazer o seguinte, ali tá vendo o buraco dos cogumelos, preste atenção. Essa área tá aberta, eu quero que entre luz no buraco dos cogumelos, e eu quero também que os cogumelos saiam do buraco e comecem a se espalhar por essa região da vila. E galera, sobre a nossa área dos cogumelos, tem uma outra coisa que eu preciso contar pra vocês, que é o seguinte. Eu só não estou trabalhando nela neste episódio ainda, porque o Lúcio, The Lucky, teve uma ideia muito boa. Ele sugeriu que a gente, galera, ainda não começasse a construir o bioma, porque ele quer cavar isso mais. A gente tá na camada 44 aqui, ele quer opa, vixe, esse negócio de gaguejar, às vezes sai umas palavras erradas assim, meu Deus. Ele quer cavar até a camada 20, galera. Por quê, mano? Porque ele tá com um plano da gente fazer uns negócios com água e meio que a parte onde estão os cogumelos ficar meio que flutuante, mas não flutuante. É conectada por algumas partes, assim, mas é como se fosse uma ilha mais elevada e em volta dela tem, tipo, água e uns cogumelos aquáticos, umas coisas bem diferentes. Eu gostei muito da ideia, então eu tô esperando a gente trazer o beacon pra cá pra fazer mais uma timelapse cavando esse buracão mais um pouquinho. E tem mais uma última coisa que eu quero mostrar pra vocês, que é a minha oficina de trabalho, galera. Que a... ah, o beacon tá aqui. Eu tinha esquecido que ele tava em cima da minha casa. Mas aqui na minha oficina de trabalho, primeiro que eu tenho um balanço, que a Ruiva fez. Ficou muito bonitinho, né? Esse balancinho. Ela viu no Pinterest, galera. Ficou muito fofo. E, além do balanço, a gente tem isso aqui, ó. A minha oficina está pronta! Eu decorei a oficina, galera. Decoração simples, tá? Ó, aquele arco bonito, tá? Aqui tem todos os itens, ó. Tem fornalinha, tem bigorna. Aqui, ó, tem um baúzinho com metais. Tá bonitinho, tá decorado. Tem planta. Aqui, ó, baúzinho de madeira. Outra madeira, outra madeira. Bonitinho. Tem um negócio de fazer poção. Aqui tem mais um baú de tranqueiras naturais.
Ah, aqui está em processo ainda, mas tá quase. Ó, temos mais essa área aqui, que é a área das pedras, ó. A gente pode mexer com pedra. Aqui tem o meu cortador de pedra profissional, aqui, ó, pra trabalhar na pedra, aqui, ó, batendo na pedra e tal. Aqui é pra colocar uns itens. E aqui a gente vai guardar, provavelmente, item de decoração ou drop de mob, né? Aqui tem um pouco de vidro, aqui tem umas outras coisinhas. Então, essa casa, galera, é a casa onde eu vou acabar fazendo a maioria das coisas. Porque aqui tem madeira, tem pedra, tem decoração, tem tudo. É aqui que eu vou trabalhar pra preparar os itens pra gente tocar o barco, tocar a view, tocar o like. É mesmo. Você tem que tocar aí pra deixar o vídeo bombando, assim, pro YouTube recomendar pra mais gente, pra aumentar o alcance. Dá uma força aí no Stone Valley se você curte a série. Mas o que eu queria dizer era tocar o ritmo da série aqui, botar ela pra frente. Tá escurecendo, eu vou dormir aqui mesmo no relento, galera, porque eu sou desse, sou vida louca. E agora, galera, a gente vai começar a trabalhar na praça, beleza? A ideia é deixar essa praça com uma cara bem urbana. Porque a nossa vila já tá passando da transição de vila rural inicial pra uma vila mais urbanizada, pra que depois ela venha se tornar uma vila steampunk. Ó, galera, eu tô aqui com o meu inventário pronto, vou mostrar pra vocês basicamente os itens que eu vou usar. É muita pedra, matinho, coisas básicas pra gente começar a criar uma cara de praça. E a primeira coisa a fazer é dar uma cavada no chão pra fazer umas estradinhas circundando a praça. Bora então! Ah, achou que eu ia ficar cantando aqui que nem um retardado? Não, vou mandar salve, galera. Salve para o Emanuel Pazendi, para o Irineu Total MM, para o Jovem Spide, para o Gabriel Santiago e para o Leonan Vitor. Muito obrigado por chegar correndo no vídeo, galera. Vídeo sempre às 5 horas da tarde, não perca. Mas não fique triste se você não chegou. Logo, logo, sala dos inscritos. Prontinho, galera. Temos o caminho feito, os salves enviados, e agora a gente vai fazer o seguinte, a gente vai começar a transformar isso aqui de rural para urbano. Como? A gente vai tirar tudo que é madeira e vai trocar por pedra. Tá, e eu tô pensando o seguinte, a gente vai aumentar esse laguinho também, hein, galera. Vamos aumentar o tamanho desse laguinho, porque, ó, ficou meio que oval isso aqui, né, então dá pra gente fazer uma área um pouco maior. Aqui no meio eu acho que não faz sentido ter nenhuma construção. Se bem que eu tô tendo uma ideia. Ai, meu Deus. Ué, eu adoro ter ideias no meio do vídeo. A minha ideia foi fazer uma fonte bem bonita e alta, já que já tem aquele morro de pedra ali, na verdade é de terra, tampando a visão das construções. Aqui a gente pode fazer uma fonte, tipo aquela do tutorial de construção do Elquinho. Praça com fonte e flores, bem alta, branca, linda, maravilhosa. Eu tô afim de fazer um negócio daqui. Então tá, vamos fazer o seguinte. Vamos primeiro aumentar o tamanho dessa área aqui, porque a gente vai precisar de água por toda essa parte, beleza? A madeira eu já tirei, pedra e matinho a gente vai manter, e a parte interna do laguinho eu acho que tá bem legal, tá bem bonitinha. Vocês me pedem bastante vídeo de ambientação, galera. Esse aqui é um vídeo de ambientação, né? Basicamente ensinando a como fazer coisas bonitinhas, deixar um ambiente legal. E eu não quero essa água aqui. Pera aí que eu vou tirar ela, porque ela está me atrapalhando. Sai, água. Primeiro eu vou cavar tudo, fazer o fundo do lago, arrumar tudo direitinho. Porque graças ao slab, né, as cercas, escadas também, que agora a água meio que se mistura com eles, a gente consegue decorar até o fundo do riozinho. Mais trabalho pro builder? Mais trabalho pro builder. Mas o resultado final é mais bonito. Aí, galera, olha o nível de preocupação do moleque builder. Fazer um fundo aleatório no riozinho, mano. Sinceramente, às vezes eu me pergunto se precisa de tudo isso, galera. Real. Comenta, você acha que eu preciso de tudo isso? Realmente faz diferença, fica mais bonito. Mostra que eu sou caprichoso, deixa o vídeo mais legal, ou é perfumaria desnecessária? Agora vamos encher o rio aqui do jeito que o Banana me ensinou, galera. Banana, bananinha. Banana do Vila de Pedreiro. Ele que me ensinou a técnica de fazer um rio correto. Não basta colocar água em cima, tá? Porque daí a água de baixo não vai ser água de verdade, ela vai ser água corrente. Tem que colocar água em todos os cantinhos do seu rio pra ele virar um rio de verdade. Aí você vai colocando assim, ó, ele vai preenchendo camada por camada, mano. Quando eu aprendi isso com o Banana, eu fiquei, nossa, sério? E é real. Inclusive, pra você fazer elevador de água, essas coisas, você tem que fazer desse jeito, senão não funciona. Ó, preencher a segunda camada, agora vamos preencher a última camada.
Ó, se você vai fazendo direitinho, ó, ela começa, ó, tá vendo? Ela começa a andar, galera. Se você preencher todas as laterais assim, ó. Opa, fiz errado. Pera. Quero essa aqui. Aí ela vai preenchendo, ó. Ó que bonito, ó. Tá vendo? Que legal. Até pra preencher riozinho tem técnica, mano. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá, de novo, ó. O Mucone é besta, né? Mas é besta. Agora vamos conectar o riozinho aqui. Essa meiuca. Seria bem legal se a gente tivesse uns corais, galera, pra colocar aqui. Ia ficar muito bonito, mano. Ah, eu vou deixar um pouco de terra. Eu vou deixar um pouco de terra, porque daí vai aparecer as plantinhas, que na pedra elas não aparecem, né? Mano, tá com o beacon aqui. Eu tentei quebrar uma pedra, eu quebrei 5.500. Meu Deus, eu odeio construir com beacon. Vou pegar umas algas que eu plantei ali. Espero que não tenham arrancado. Nossa, que lindo, né? Dá pra ver muito. Reflexo. Cadê minhas algas? Aqui, minhas algas. E eu vou colocar matinho com bone meal também. Aquele bone meal gostoso que a gente usa muito aqui no Stone Valley. Na real, a gente não usa tanto assim, não. Tá, vamos lá. Eu vou colocar a kelp, que é algo aqui nos mais fundos, porque eu acho que vai ficar mais bonitinho. Vou pegar bone meal. Eu acho que eu tenho na minha oficina de trabalho. Não sei, talvez eu tenha aqui na farm de esqueleto. Vou lá na farm de esqueleto, galera, porque eu acho que eu nunca mostrei ela em vídeo pra vocês, né? Só descer aqui na minha casa, sair aqui pelo túnel, ir lá pro nosso buracão. Buracão aqui, ó, buracão dos cogumelos. E aí a gente pega o caminho do smoke, smoqueira. Aí pronto, a gente chega na farm de esqueleto. Parã! E aqui tem bastante osso, galera. Aí, ó, tem bastante. Eu vou levar um pack, dois packs e mais isso aqui. E deixar guardado lá em cima. Galera, coloquei os Bonnie Milsons aqui, ó. Deixa eu mergulhar pra vocês verem, tá? Ó, bastante plantinha, tá vendo, ó? Bonitinho, tudo bonitinho. Nossa, tá gostosinho aqui embaixo, olha. Tá um climinha de coral, sabe? Só falta os corais mesmo, ia ficar muito lindo se tivesse coral aqui. Com as bolinhas de água aqui, ó. Os peidinhos da Soul Sand, a outra ali puxando. Cara, é muito bonito o ambiente aquático do Minecraft com shaders. Me deixa ficar lá embaixo, filho de Deus! Olha que bonito o ambiente aquático. Vida selvagem aqui. Beleza, mas agora vamos trabalhar com as pedrinhas, galera. Vamos fazer uns pedregulhos em volta disso aqui. Vou pegar a pedra aqui, a pedra com musgo. E vamos cortar as pedrinhas aqui. Eu vou querer, basicamente, slab, galera. Tem escada? Não. Não vou fazer escada, não. Vou fazer, deixa eu ver, vou fazer isso aqui também, slab, que eu vou querer esses slabs. Ia fazer botão, mano, mas botão tem que ser de pedra lisa. Vamos lá, botão. Não vai fazer botão aqui? Como assim o cortador de pedra não faz botão? Eita. Vou colocar uns pedregulhinhos assim, ó, nesses cantinhos. Em outros cantinhos a gente vai colocar mato. Na verdade, eu acho que aqui tá emendando, eu não quero que emende. Nem aqui. Nem aqui. Vamos colocar o pedregulho onde não emenda, galera. Tipo assim. Não é igual, tá valendo. Mais ou menos, mais ou menos, mais ou menos. Pedregovski aqui, beleza. Um pedregulhinho aqui. Um pedregulhinho aqui, assim, ó. Beleza. Agora vamos pegar o musguito. Cadê o musguito? Aqui, musguito, musguito. Acho que aqui com os musgos fica legal. Os musgos fica legal. É isso aí, é o que eu falou direitinho. Já vou colocar uns matinhos aqui. Matinho, assim, bonitinho. Eu não vou colocar matinho muito alto, porque vai ter uma fonte. Então eu vou colocar fake matinho. É só um bloquinho de matinho, assim. Vou colocar aqui, ó. Um fake matinho aqui, um fake matinho aqui, outro aqui. Aí, mais uns... Aqui dá pra colocar um mato mais alto. Eu quero colocar um mato alto, assim, ó. Isso, invadindo um pouco da estrada. Aqui eu vou tirar aqui e vou fazer um mato alto também. Beleza. No restante só uns fake matinho. Flores agora. Minha flor predileta, como vocês sabem, né? Essa daqui branquinha. Vou colocar algumas. Vou vermelha. Vermelhinha, bonitinha. Depois eu pedi pro Lúcio colocar as plantinhas do Nether. Que estão crescendo aqui de boas. Que ele tem teia de aranha, então ele não deixa elas crescerem tão altas, porque senão elas ficam feias. Por isso que elas estão tudo pequenininha ali, galera. Porque a gente colocou teia de aranha em cima. Vou colocar umas bagas aqui, que fica bonitinho também. Ambientação, galera. Ambientação é muito gostosinho de fazer. Tipo, você vai relaxando, sabe? Vai colocando os itens.
beleza, temos um laguinho maior aqui, um belo de um laguinho, por sinal. E agora a gente tem que começar a trabalhar na fonte. Sei como eu vou fazer? Claro que eu não tenho a menor ideia de como eu vou fazer. Mas eu tô pensando aqui, não dá pra fazer uma fonte muito gigantesca. Por quê? Porque tá tão bonito aqui dentro, mano. Olha isso. Não sei, eu achei muito fofo esse riozinho, galera. Acho que é o riozinho mais bonito que eu já fiz na minha vida. Bom, galera, é o seguinte. Como que a gente vai fazer essa fonte, cara? Eu vou tentar fazer uma coisa meio minimalista, mas ao mesmo tempo que fique bonita, pra que eu não tape toda essa área bonita do riozinho. Porque esse riozinho vai ter coral, galera. Ele vai ter coral. Eu tô pensando muito seriamente em caçar coral. Mas, ó, a primeira coisa que eu vou fazer é o seguinte. Eu vou fazer o mais alto, entendeu? Tipo, o principal aqui da fonte. Eu não sei se eu vou usar bloco com frescura, mas vamos testar. Como se fosse, tipo, o topo da fonte. E depois que a gente fez o topo da fonte, a gente vem fazendo o resto, tá bom? Então, eu vou colocar aqui assim. Ver como fica, obviamente, né? Não sei se vai ficar bom. Nossa, eu odeio beacon! Aqui em cima um... Se bem que um azul ia ficar bonito, mas ele não ilumina nada, então eu não vou usar essa lanterna azul pra porcaria nenhuma. Beleza, eu acho que tá muito alto. Tá muito alto, sem dúvida tá muito alto. Vamos derrubar. Tô tendo várias ideias aqui, galera. O bom de errar é isso. Você erra, aí você vai fazer uma coisa diferente. Aí você tem mais uma ideia. E... deixa eu ver, vamos lá. Eu vou testar tudo que eu tiver de ideia aqui. Tô destruindo tudo mesmo. Galera, eu tô tendo uma ideia, ó. Tipo, tá grande, tá bonito. Não sei. Mas a gente tá brincando de construir aqui. Mano, por que toda vez eu pulo no lugar errado? Tá muito difícil construir isso aqui, galera. Tá mais fácil construir o castelo do Lúcio do que essa fonte, na moral. Principalmente com esse Instamine maldito aqui do beacon. Eu vou desligar aquele beacon, mano. Olha, eu tô misturando um pouco de cinza, porque eu olhei pra ela, ela tava super branca, muito branca, sei lá, achei branco demais. Eu acho que talvez um pouco de cinza fique bonito. Ah, ficou bonitinho, galera. Ficou bonitinho, ó. Tá fofinho. Agora eu quero ver onde que vai ter água nessa fonte. Eu queria colocar água aqui, ó, nessa parte. E aí a água desceria por aqui mesmo. Só que pode ser que descendo por aqui fique interessante também. Então agora é hora de testar com a água e ver o que ela vai fazer. Eu acho que vai dar porcaria, mas tudo bem. Nossa, deu porcaria demais. Mas tudo bem, vamos olhar de longe, né? Porque às vezes fica bom. Ah, não deu porcaria não, galera. Ficou bonito. Olha, ficou bonito. Eu gostei. Gostei. Ó, tem água aqui dentro, ó. Nos quatro buraquinhos também, ó. Bonitinho. Tem água aqui, tem água na lateral. Acho que ficou bom, na real. Aqui onde não tem água, a gente pode fazer alguma coisa diferente, galera. O que que ficaria legal aqui? Bem fantasy, bem bonito. Bem pato reto. Tadã! Ah, fica bonitinho. Eu gostei das cores. Eu achei que ficou fofo. Mas não faz o menor sentido. Pera aí, eu vou tirar, tá? Eu não vou deixar elas aqui, porque senão daqui a pouco elas estão lá no pato reto. Né, pato reto? Bom, claramente não ficou legal, né? Alguém achou que ia ficar bom? Sério, na moral, vocês acharam que ia ficar bom? Por isso que eu já trouxe outros blocos. Nossa! Caraca, galera! Imagina essas madeiras do Nether numa casa toda branca de pedra. Caraca, que paleta bonita! Ah, eu gostei disso aqui. Eu gostei disso aqui, mas eu acho que ainda falta alguma coisa nesse cantinho. Acho que se bobear, a gente pode até tirar esse slab e ver como fica. Deixa eu ver. Não muda muita coisa, mas fica mais bonito, eu acho. Porque esse slab aqui não tem nada em cima, ele fica meio inútil. Ah, galera, eu até que gostei dela assim. Eu achei que ficou elegante, ficou fofo. Beleza, a fonte tá feita, galera. Agora o que eu quero fazer é o seguinte, mano. A praça não vai ser só isso, obviamente, né? Porque a gente tem que chegar até aqui à beira do rio. E a Ruiva deu uma sugestão, que é o seguinte. Fazer uma ponte saindo daqui e indo até ali, ó. Até o nosso portal. Eu achei a sugestão muito legal. Então, meio que o que eu vou fazer é preparar a beirola aqui do rio até o ponto em que a ponte vai sair. Eu vou fazer uma marcação de pedra. Eu tenho que ficar bem alinhado ali com o portal. A meiuca dele é bem aqui. Então, é esse. Melhor coisa a fazer... é fazer uma fileira de bloco até lá.
Fiz, galera. Olha lá, que bonitinho. Agora tá certo. Agora eu sei onde vem. Tava na posição certa desde o começo. É que eu tava inseguro. Quando você for construir alguma coisa, galera, quando você for começar a construção, é sério, garanta que tá no lugar certo. Porque depois que tá pronto, você descobrir que você errou, mano, dá uma vontade de morrer. Sério. Então tá aí, ó, a posição da nossa ponte. Só que logo que eu puxei o bloco aqui, ó, eu já vi uma coisa. Mano, tá muito alto. Olha isso. Por isso que é bom você fazer marcação de pedra, de terra, antes de começar a construção. Tá muito alto. E aí eu tive uma ideia, eu vou falar pra vocês, pra ver se vocês acham que é uma boa ideia. A ponte, ela vai sair nessa altura aqui, ó. Então ela vai passar bem mais baixa aqui no rio. Ela vai passar tipo aqui, ó. Ela vai bater no morro e aqui vai ter uma escadaria pra chegar até o buraco do portal. O que você acha? Ó, na dúvida, o que você faz? Não seja preguiçoso, quebra tudo. E faz a armação, né? A marcação de como ficaria, tá? Pra você ver se vai ficar bom. Vou fazer a marcação, ó. Então a ideia é que a ponte venha nessa altura aqui, tá? Beleza? Aqui, ó. E vai até lá nessa altura. A gente vai bater mais ou menos por ali e ali vai ter uma escada. Pra mim parece bom. Eu só não sei se ela vai ser uma ponte em mini arcos, assim, ó. Ou como ela vai ser. Realmente eu não sei. Mas eu não preciso saber isso nesse episódio, porque o episódio de hoje vai ficando por aqui, galera. Eu espero que vocês tenham curtido como ficou a nossa pracinha. Eu gostei bastante, eu gostei muito da fonte, eu achei que ficou muito fofa, sério. E principalmente o fundo dessa água, a gente precisa muito trazer alguns corais aqui pra terminar a decoração. E digam aí o que vocês querem ver no próximo episódio. Vocês querem que eu faça a ponte, continue decorando aqui a praça? Se vocês querem que eu dou um aperto no Lúcio pra gente começar a trabalhar logo no buraco dos cogumelos, ou se vocês querem que eu faça a torre do Castelúcio, beleza? É só dizer aí nos comentários, eu vou ler, escolher qual que vocês querem mais e a gente traz no próximo episódio. Valeu por tudo, valeu por ter assistido até aqui. Não esquece de deixar aquele like maroto, beleza? Compartilhar o vídeo e mostrar para os seus amigos para ajudar a divulgar o canal do Elcor, porque o YouTube não manda notificação, vocês estão ligados. Portanto, é nóis, falou, valeu, tchau, tchau!